Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dato, trazendo mais um vídeo pra vocês. E sejam todos muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, galera. Nesse momento estou aqui trazendo pra vocês mais uma corridinha muito foda. Estou aqui com o Snake. Fala, Snake. Fala aí, galera. Tranquilo? Temos aqui também o Brandon. Oi. Oi, é foda. E também temos aqui o Jorge. Fala aí, Jorge. Vamos lá, então, correndo essa corrida muito corrida. Se ela não fosse corrida, ela não era corrida. Certo, vamos lá. Ô, Dato, desce. Oi. Subindo, mano. Desce subindo. Não busquei. Vou fazer isso aí. Vou subir descendo. Sim. Porra, mano, corrida off-road. Nossa senhora, teve um ali que já foi. Ui, eu lá. Meu não. Deus do céu, todo mundo foi no mesmo lugar ali. Todo mundo aí. Porra, errou! Porra, seu lado tá subindo. Porra, mano, que corrida é essa, velho? Zigue-zague do caralho, se eu soubesse eu tinha vindo de moto. Nossa senhora, teve um jovem ali que caiu lá na casa do caralho, que nem eu caí agora. Mano, o bagulho você tem que subir bem na moralzinha, mas fácil fazer ela com cautela do que acelerado. Tô em sexto aqui já. Não, carro, não capota não, tô em quinto. Nossa, olha as pedras aqui, Snake. Um monte de pedra louca aqui. Wiggle. Ah, mano, eu caí no barranco, velho. Porra, lembrando, eu caí da ponte. Deixa eu falar. Lembrando, pessoal, quem tiver corrida, manda na página do Dato como mensagem que eu, Snake... Ui, vou cair. Vou o gravar... Snake, ui, vou cair. É foda, né? Vou gravar a corrida e vou mandar pro Dato para gravar. Beleza? Vai, não, ele vai se explicando. Não, lembrando que você vai mandar o link lá. Não. E ele vai pegar a corrida, vai salvar no social club dele e vai providenciar da gente gravar, tá? Porque ele falou que vai gravar a corrida e vai mandar pra mim gravar. Não sabe nem que ele almoçou ontem. Eu já esqueci mesmo. Esqueci mesmo. Caralho, velho, que porra é essa aqui, moleque? Ô, oh, dá comida pra criança aí, Jorge. Tá, pode acordar, pô. Eita miséria, doida. Cai em cima do checkpoint, pega. Pega pra mim não ter que voltar, mano. O bagulho não pegou. Não, peguei, chupa que é de uva, que meu nome não é Raimundo. Nossa senhora. Porque o seu nome não é Raimundo, é foda-se o mundo, idiota. Chupa que é de uva, que meu nome não é Raimundo, é foda. Você tá em segundo, Snake? Tô em quinto, capotando mais do que peruquita. Véio. Oxe, por que eu tô em terceiro, então, se você tá na minha frente, falou que pegou? Não, eu peguei do de cima. Ah, tava falando do de baixo, vacilo. Porra, mano, vou perder a posição com o cara aqui, ó, viado. Nossa senhora, o cara caiu na ribanceira, chupa. Hashtag me chupa, mano. Hashtag mama me olhando que eu tô me apaixonando, gata. Ai. Ui. O último. Normal, velho. Qual é a novidade? Você tá aí. Qual é a novidade? Você tá em último, seu otário. Hein? Novidade. Tô gravando, meu. Me espera 5 minutos aí. Chegou um brother aqui no meio da corrida. Da voz ovelina. Vai caralho. Falou, vagabundo. Vagabundo é foda. Eita porra. Já viu esse vídeo? Que tem um monte de gente se tapeando com o maluco. Eita porra. Já viu, Snake? Não lembro. Eu vi tanto vídeo. Você tá na garrafa, velho. Você tá na garrafa de novo. Eu não lembro. Eu vejo tanto vídeo. É, não faz nada o dia inteiro, né, velho? Só tem tempo pra ver vídeo mesmo. Caralho, eu tô em terceiro aqui. Eu não vou buscar o segundo nunca, velho.
bem feito também. Tu vai cair, vai explodir, vai ficar em último. Nossa senhora, teve um cara que conseguiu lá de riba, lá do outro checkpoint, cair aqui pra baixo, que nem um retardado. Passou direto, que nem louco. Vamos aí. Vou olhar ela agora, então. Não, não é pra olhar, e é pra olha lá, olha lá. 3, 2, 1, finish! Cheguei em terceiro, moleque. Muta o microfone aí, Jorge. Cheguei em terceiro, monstruosamente, galera. Se você gostou, deixe seu like. Gostou mais ainda, favorite esse vídeo. Não era inscrito no canal, gostou do que viu? Simplesmente se inscreva para estar acompanhando mais vídeos. As redes sociais do canal estão todas aí na descrição. Não esquece de adicioná-las para que você não possa perder nenhum conteúdo. Também as pages de GTA, a qual eu faço parte. Queria mais uma vez agradecer a todos vocês aí, mano, por estarem comigo aí na call. Valeu, Jorge. Valeu, Snake. Valeu, Brandon. 2 GTA 5 nova geração. É nóis, hashtag GTA First Person, mano. Primeira geração, primeira pessoa na nova geração, vai ser muito foda. Então é isso, hashtag galera. Data é gay. Hashtag data é gay. É, e você dá pra mim. Hashtag toma me olhando, sua bicha. Então é isso, galera. Desde já, meu muito obrigado a todos. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Um forte abraço. Beijo nessas suas bundas gostosas e gordas. E. Fui! Alô!